O supermercado Ligue Zarp coloca em campo o seu time da economia e vem com tudo neste ano da Copa, driblando a concorrência e marcando um golaço de ofertas e preços baixos para você vibrar de alegria. Na hora de fazer as suas compras, aproveite as ofertas do Ligue Zarp, que tem a terça do pão, quarta da economia, quinta das frutas e verduras, sexta da carne e sábado da pizza. Porque aqui todo dia é dia de economizar. Venha para o Ligue Zarp e faça parte desse time campeão. Ligue Zarp, com alto serviço de carnes, açougue próprio e panificadora. Rua Joel Damasceno, Centro, Caicó. Telefone 3417-1588. Vem!